que tentem me lançar na cova dos leões, por mais que tentem me fazer a fornalha temer, a outros deuses não me prostrarei, seus manjares não provei, não vou a eles me subordinar, a deuses que não são meu Deus. Se me lançarem na cova, lá ele está, o fogo da fornalha não me consumirá, pois esse Deus que eu sirvo poderoso é, com ele tudo é possível através da fé. Se me lançarem na cova, lá ele está, o fogo da fornalha não me consumirá, pois esse Deus que eu sirvo poderoso é, com ele tudo é possível através da fé. Me lançarem na cova, lá ele está, o fogo da fornalha não me consumirá, pois esse Deus que eu sirvo poderoso é, com ele tudo é possível através da fé. Se me lançarem na cova, lá ele está, o fogo da fornalha não me consumirá, pois esse Deus que eu sirvo poderoso é, com ele tudo é possível, é só usar sua fé, é só usar sua fé.